Guilherme Freire, ele já esteve aqui comigo duas vezes. Eu já conversei com ele. Sim. O Guilherme Freire, ele simplesmente foi denunciado por uma funcionária da época que ele trabalhou na Brasil Paralelo. E, inclusive, essa moça já tá na internet falando a respeito do assunto. Tipo, ela deu as caras. Mas o que, que ela disse especificamente? O que, que ele fazia? Eu acho que a denúncia de assédio é tão... Todo mundo que eu consultei, porque assim... Você cantar uma mulher é assédio? Não sei. Exatamente. Você convidar uma mulher pra jantar é assédio? Exatamente. Não dá pra você dizer que isso é assédio. Uai. Não dá... É, assédio seria a questão da... Assédio é usar o poder pra ficar isso, com alguém. Isso, a coação acima de tudo. É você constranger fisicamente alguém, você agarrar alguém. Aí é assédio. Mas assim, não é meio contraditório? Porque querendo ou não... O espaço da Brasil Paralelo deveria contar com, pelo menos, pessoas que... Compliance? É. Tipo assim, deveria contar com pessoas assim, ó, vocês entendem que aqui os valores, a forma que, como nós trabalhamos é essa, e o que a gente defende é isso? Ah, ou, mas aí ou, você tá entrando numa seara de comportamento... Ou o feminismo entrou na direita, Adriles? Não, não é feminismo. Não, não se falou e não se disse nada sobre o Guilherme Freire. A única coisa que eu sei sobre o Guilherme Freire, talvez eu esteja cometendo uma fofoca aqui... É que boatos diziam que ele tinha atitudes, vamos dizer assim, floreatórias com as moças. Eu não sei se ele cantava as meninas, elogiava muito, ou chamava pra jantar, sei lá. E isso causou um certo constrangimento, no caso, teria causado até a saída dele. Até o ponto em que eu perguntei pra uma pessoa da Brasil Paralelo e ela disse, Adriles, ele cantou Minha Noiva. Tá? Não sei se é verdade, não posso entrar nesse mérito. Tô dizendo uma especulação, pode ser até leviana da minha parte aqui. Mas isso não constitui efetivamente um crime. Esse aqui é meu ponto. O ponto mais interessante aqui é você acusar alguém de assédio, você está acusando alguém de um crime. Você convidar uma mulher para jantar, fazer um floreio, mandar um poema, mandar uma fala mais lírica, mais insinuativa. Até porque se você não fizer isso, você não fica com mulher nenhuma, né? Então é meio difícil acender assim a chama da paixão espontaneamente. Tem que ter a iniciativa de alguém. É, e eventualmente, agora, confundir toda a aproximação socioafetiva com assédio, é esse que é o problema. Eu lembro de eu estar vendo uma feminista na televisão, acho que até já contei esse caso aqui, e ela falava: ah, o que é assédio? Porque existe uma zona turva entre a corte. Entre o floreio e um assédio. Não, se você não saber se é sim ou não, é assédio. Pô, mas aí você não vai comer ninguém nunca. Você não vai pegar ninguém nunca. Você não vai ficar com ninguém nunca. O caso do Guilherme Freire, o problema dele é outra coisa. A menina tá processando o cara. Ele é casado, tem 5, 6 filhos. Se eventualmente ele cantava mesmo as meninas, é uma coisa que denota uma certa hipocrisia de comportamento em relação aos valores que ele defende. Mas isso, em nenhuma medida, o torna um criminoso. É isso que eu tô falando. Existe um moralismo, um hipermoralismo, e esse hipermoralismo talvez seja causado não só pela esquerda, é isso que eu queria falar. Porque a esquerda não é aberta sexualmente, ao contrário. É o contrário. A esquerda, quando você criminaliza qualquer toque, qualquer olhar, qualquer aproximação como assédio, ela está sendo moralista no pior sentido do termo. Aí junta o moralismo da extrema esquerda com a da extrema direita, que também fala que você não pode olhar para uma mulher, que é pecado, você vai para o inferno. Aí por aí, por que está acontecendo hoje? Homem nenhum se aproxima de mulher mais. Porque tudo é criminalizado. Então assim... Mas o Guilherme Freire está sendo processado, a mulher está pedindo 400k e 5k de pensão vitalícia. Tipo, sendo que todo mundo que eu consultei falou, meu, o pedido é juridicamente fraco. E olha só... Que ele fez? O que ela alega que ele fez com ele? Ela alega que era... Que tinha elogio e toque. Tipo assim, um toque que no cotovelo? Na mão. Porra, mas aí não, cara. Aí não dá. Eu tô te falando. Não dá. E aí, uma das... Ninguém quer... Não tem prova nenhuma. Prova mesmo, prova nenhuma. Nenhuma. Uma única coisa que aconteceu foi que foi printado uma conversa e aí, tipo, tinha uma menina que falou assim, ó, quero que você testemunhe pra mim, porque eu vou denunciar e tal. Aí a menina, não, eu não quero me envolver nisso e tudo mais, porque eu já passei por uma coisa dessa. Aí a pessoa meio que quis sair fora, porque ela não quer estender esse assunto, entrar nessa seara, mas ela aí acabou sendo printado esse comentário, entendeu? Então é basicamente isso, mas como eu falei, não tem como a gente achar que num ambiente corporativo, entendeu? Uma pessoa simplesmente pode falar, ah, eu fui assediado e pedir 400 mil na justiça. Porque isso banaliza o crime. Você tá falando aí, eu não sei do caso, eu tenho que pesquisar a fundo. Um constrangimento, um cara chato, e eu posso ser um cara chato, você pode ser um cara chato,
não denota um crime. Se você toca na mão de uma mulher, você tá sendo meio invasivo, meio chato. Mas dizer que isso é um assédio sexual? Se você faz um elogio meio esquisito pra mulher, você pode estar sendo constrangedor e chato, mas não é, não denota uma chatice. Se a mulher fala, para, não quero que você me toque, não quero. Se você tiver o mínimo de discernimento, você vai parar. Agora, se você começa 10, 20, 30 vezes, aí você pode ir na compliance da empresa e falar, tem um cara chato me assediando, me constrangendo. Agora, assédio, eu acho que tem que ter limites mais claros do que é, o que denota um crime. Você passar, enfiar a mão na bunda de uma mulher é um assédio, tá? Você mandar uma mensagem sexualmente explícita, tá? Como eu vi de uma figura famosa que saiu do governo agora, que uma menina que é amiga minha, que falou que foi assediada por ele, mandou, parecia o Kid Bengala, foi mandar uma mensagem sexual explícita, se você ficar pelado perto de uma mulher, se você tocar de maneira libidinosa numa mulher, isso é assédio. E hoje assédio é considerado estupro, ainda tem isso ainda, tá? Se você, sei lá, tenta roubar um beijo numa balada de uma mulher, você vai ser acusado não só de assédio, mas de estupro. Uhum. O que eu acho errado. Assédio sexual é um constrangimento sexual físico, tá? Ou então uma coisa verbal extremamente pornográfica, extremamente constrangedora. Estupro é você pegar uma mulher lá na padaria e arrebentar com ela. Sabe por que eu acho que tem que ter essas delimitações? Porque é complicado. Qualquer fala é considerada assédio e qualquer toque é considerado estupro. Por óbvio, quem se beneficia com esse tipo de coisa são os verdadeiros assediadores e os verdadeiros estupradores. Porque o cara que é chato, ele não é necessariamente um criminoso. Ele é um cara que tem que ser rechaçado. Uhum. Ou levar umas palmadas da mãe que ele não levou pra virar homem. Então é assim, tem que perceber o que é chatice, o que é cantada, o que é constrangimento, o que é assédio, o que é estupro. Tem que delimitar. E quem faz essa linguagem turva entre essas coisas é a esquerda, porque criminaliza toda a natureza masculina, aí todo homem vira o quê? Membro da cultura do estupro. E quem se beneficia com isso são os verdadeiros criminosos. Fala, se todo mundo é estuprador, deixa eu ser também. Ou seja, é uma atitude completamente errada. Não sei se o Guilherme Freire cantava as menininhas, então, se ele elogiava as menininhas, ou se ele assediava. Mas eu acho assim, vídeo... um toque na mão e um convite não é um assédio. Não, não foi nem isso. Eu perguntei no meu vídeo se alguém já tinha interagido com ele presencialmente, porque ele dava muita aula também, né? Ele fazia aula presencial. E teve gente que comentou, e tinha mulheres, inclusive, e as mulheres falaram, cara, ele nem conseguia olhar na nossa direção enquanto falava. Ele olha pro outro lado. É, assim, ele né? Não é uma pessoa que, tipo, você nem pelo olhar você pode pensar assim, pô, esse cara tá olhando pra mim de algum jeito, porque nem pra você ele olha, tipo, ele pode ter cantado ele olha as mulheres assim, nos bastidores, eu tô sendo muito sacana aqui, mas eventualmente... Eu tô te falando, eu não acredito. Se aí um outro comentário de um outro cara, o cara falou assim, cara, conhecendo o Guilherme Freire, acredito que ele não aceita nem a própria esposa, nesse sentido de dele ser um cara muito tranquilo. Eu não sei. E mais... Não posso dizer peremptoriamente sobre isso. Não, mas eu tô falando, eu perguntei pra pessoas... Se ele tivesse cantado alguém, ele teria cometido um desvio de conduta comportamental... A menina vai dizer um negócio nesse sentido. Com a qual ele se adequa e da qual ele faz, dá aula. Tá? Aí é um problema pessoal dele, mas nada criminoso. Agora, assediar alguém, eu acho muito grave você dizer de maneira peremptória que o cara é um criminoso. E isso virou uma coisa banal no Brasil. Entendeu? A verdade é que se o processo não for pra frente, eu acredito que ele tem que processar essa menina. E eu queria muito ver uma posição dele. Até mandei uma mensagem pra ele, mas ele não me respondeu. Deve ter seus motivos. Uhum. É óbvio, mandei uma mensagem pra ele. Vou falar com o cara. Eu falei, na verdade, eu queria que ele... Eu chamei ele pra vir aqui pra conversar com o Sérgio Sacani. Tem uns dias, ele não me respondeu. Aí depois eu mandei uma mensagem no Insta. E aí depois eu descobri esse caso do processo e tal. E eu falei, meu, eu vou fazer um vídeo porque eu tenho certeza que tem... Que na questão do pedido tem indícios ali de que ele não fez nada. Porque foi exatamente isso que eu observei. E no pedido de processo que a menina tá movendo, pode ser movido por vários motivos. Pode ser um cara movido... ela pode estar sendo movida por vingança, porque você achou injustiçada profissionalmente, ou porque não se deu bem com ele, e aí quando você não se dá bem com o chefe, você acaba indo mal. O caso do Marcos Melli foi... O caso do Marcos Melli tipo foi exatamente isso. Foi por vingança, foi por ressentimento, foi por vontade de ascender socioeconomicamente, midiaticamente na Globo, o cara era chefe, aí depois você descobriu. Se ele não tivesse feito isso, né? Nada disso aconteceria. Que ele printou imagem lá da menina mandando foto pelada pra ele. Depois se descobriu que uma das, entre aspas, assediadas era amante dele. Depois se descobriu que, eventualmente, todas as mulheres que se diziam assediadas ou tinham alguma coisa, algum interesse, algum tipo de motivo torpe de vingança, ou, eventualmente, se sentiu, porque tem isso também, sabe, Júnior? As pessoas, quando você tem um clima e uma atmosfera de que tudo... É isso que é o problema, de que tudo é assédio, aí você cria exatamente a histeria de que tudo é assédio.
É igual o Me Too. O Me Too começou com essa porcaria. Ah, o Dustin Hoffman tocou no meu joelho em 1982. Me assediou. Porra, pelo amor de Deus. O cara pode ter sido até chato, meio indiscreto, mas isso não é um assédio. Então, quando a mulher se sente assediada por qualquer coisa, se sente vitimizada por qualquer coisa, é porque alguém, eventualmente, soprou na orelha dela. Você está sendo assediada e não sabe que está sendo assediada. Ou então, pode ser movida por vingança. A questão é, a justiça brasileira, que em grande medida imita a justiça americana, do politicamente correto, da cultura woke, acha que qualquer movimento, qualquer aproximação masculina pode e deve ser considerada como assédio. Então isso cria problemas jurídicos, de justiça, problemas comportamentais, de toda a ordem. A partir do momento que você acha que tudo é assédio, um homem não vai mais se aproximar de uma mulher da mesma maneira que se aproximava, jamais. Vira uma cisão, um esgarçamento social entre mulheres e homens, e que vira exatamente a mulher, se ela não for com a cara do cara, ela destrói a vida do sujeito. E pode destruir a vida do sujeito. Então não é possível. E como que a gente chegou nesse nível? Porque, sei lá, homens fizeram merda no passado e agora a gente não pode mais tolerar isso, e por isso agora a gente vai dar todo o crédito à palavra da mulher? A cultura woke, ela nasce exatamente num princípio de justiça que se transformou em ressentimento e que vira oportunismo. O que eu quero dizer com isso? Ninguém nega, por exemplo, que houve racismo no Brasil. Até porque a gente teve um século de escravidão aqui. Uhum. Tá? Depois da escravidão, o país se miscigenou, se transformou num país mais híbrido racial do mundo e o país menos racista do mundo. Tá? Só que, imitando a cultura americana, que é muito mais apartada do ponto de vista racial, que teve até um apartheid lá em alguns estados, apartheid racial mesmo, você cria o sentimento de que tudo é racismo. A política antissegregacionista, antirracista, tanto nos Estados Unidos como no Brasil, avançou em determinado ponto, mas chegou num limite em que não há mais racismo daquilo que se chama de racismo estrutural. Não há. No Brasil tem racismo pontual, assim como há pedófilos, assassinos pontuais. Não dá pra dizer que o Brasil é estruturalmente pedófilo ou assassino. E aí, isso que eu tô falando do racismo serve tudo pra machismo, serve pra homofobia, serve pra transfobia, serve pra chauvinismo contra mulheres, serve pra qualquer coisa. Todas essas pautas chegaram no momento em que no Brasil e no mundo, nos Estados Unidos, esses preconceitos de maneira estrutural e orgânica, eles se dissiparam praticamente. É claro que existem pessoas machistas, racistas, abusadoras, mas eventualmente isso se tornou uma histeria de dizer que tudo é racismo, tudo é machismo, tudo é perseguição, tudo é homofobia. E aí você cria esse movimento para além do ressentimento, que é o oportunismo. É a pessoa que se coloca consciente ou inconscientemente no papel de vítima para poder massacrar a outra. A gente tá falando aqui, não sei do caso, de uma menina que falou que o Guilherme Freire tocou na mão dela, ou olhou pra ela, sei lá, ou convidou ela pra sair, e ela tá acusando de assédio. Tô dizendo um caso hipotético. Isso acontece o tempo inteiro. E se você for famoso, então, a gente tava brincando aqui, você não pode nem olhar pra uma mulher com medo de, eventualmente, ela poder destruir a sua vida, a sua carreira, a sua reputação. Porque até você, dentro desse escopo, dessa cultura woke que privilegia mulheres, negros, gays, etc., você responder pela sua inocência, a sua vida já foi arruinada. Então, começou exatamente do ponto em que a justiça já tinha sido feita. O racismo brasileiro foi extremamente diminuído, a homofobia foi extremamente diminuída, o machismo também, os abusos. Houve sim um preconceito maior no passado, tanto no Brasil quanto no mundo, mas o mundo ocidental democrático, de uma maneira geral, os países civilizados, eles não é que eles resolveram, mas diminuíram imensamente essa questão e hoje vive num clima de histeria. Por quê? Por quê? Porque você cria aquela velha frase do Ortega y Gasset: tempos difíceis criam homens fortes. Homens fortes criam tempos fáceis. Tempos fáceis criam pessoas fracas. Pessoas fracas são necessariamente histéricas. Uma metáfora simples é uma criança. Um filho de alguém que é mimado, tem tudo. O que ele vai fazer? Vai criar probleminha. Vai criar problema que não existe. Então, a cultura woke é essa. É você criar problema onde não existe. Só que cria um desgastamento social danado. Você fala que se tudo é racismo, tudo é machismo, tudo é abuso sexual, você destrói o tecido social. E é isso que está acontecendo no Brasil e em boa parte do mundo. Você acha que tem volta? Tem, porque ninguém tá aguentando mais. Eu não acho que talvez volte tão cedo assim como era. Até porque quando não tinha isso, realmente tinha mais preconceito. Olha só, uma coisa paradoxal. Mas as pessoas estão percebendo que existem perseguições, que existem coisas, linchamentos virtuais, cancelamentos. Cara, eu fui cancelado porque eu levantei a mão. Eu fui cancelado porque eu dei um tchau num programa que eu falei meia hora de nazista, fui chamado de nazista.
Entendeu? Eu tô dando um exemplo meu, que não é o maior cancelamento, mas é o mais patético e ridículo ontem, da história. Ontem o Júnior Freitas falou isso, eu falei, eu defendi o Adrilles. Eu defendi você nessa daí. Entendeu? É assim, são coisas que são patéticas. Qualquer pessoa 10, 20 anos atrás, normal, olharia pra isso e começaria a rir. É, mas teria. Mas isso é uma coisa que acontece dentro da grande mídia, do jornalismo profissional. Os caras falam, nazista. Ou seja, a coisa da ideologização, a coisa do preconceito reverso. É o cara que não pode ser nem macho adulto branco, não pode ser associado a bolsonarismo, não pode ser associado à direita, ao cristianismo, porque aí você vai em cima dele chamando-o de fascista, nazista, racista, estuprador e tudo isso. Ainda tem somado esses falsos preconceitos que na maioria das vezes não existem quando são denunciados, tem a perseguição política. E a perseguição política está, inclusive, no próprio judiciário. Falou que é bolsonarista e é nazifascista. Eu estou em dois inquéritos, ou seja... Esse tecido esgarçado da cultura woke, de achar que tudo é machismo, tudo é nazismo, tudo é fascismo, foi incorporado pelo próprio STF quando ele fala de crimes. Olha só que coisa interessante. Fala de crimes como cultura, discurso de ódio e fake news. Fake news é uma opinião que não se adequa à cabeça do juiz. Discurso de ódio é uma crítica que você faz a qualquer juiz que é vista como um ataque à democracia. Você percebe como a cultura woke se incrustou no próprio judiciário, do próprio Supremo Tribunal Federal para criar perseguição política. Então, quando eu falo, e as pessoas não entendem, que a cultura é mais importante que a política tradicional, é nesse sentido. É a cultura woke, que é nefasta, que está se incrustando na política e fazendo o Brasil se transformar numa ditadura. Percebe? As coisas são extremamente intricadas. Então você tem que falar de tudo, de assédio, de racismo, falsas denúncias de assédio, porque tudo isso, o comportamento humano, a opinião humana está sendo criminalizada no Brasil por causa do politicamente correto, por causa da cultura woke, que fazem com que uma opinião seja criminalizada, uma palavra seja criminalizada, uma palavra tenha mais peso criminal até que uma cadeirada. O Datena deu uma cadeirada no Marçal. Não, mas você viu o que ele falou? Caralho!